Oi, oi, gente! Hoje o vídeo é aqui no Mafsa. Vem espiar nossa aventura. Oi, oi, gente! Tô aqui no Mafsa de novo. Um hotel que eu amo de paixão. É a quarta vez que eu tô vindo. Eu brinco com meu marido que eu queria ser sócia, que eles podiam criar um clube, uma sociedade aqui no hotel pra gente virar sócio e poder vir pelo menos uma vez por mês. Delicioso, tá? Hoje o dia não tá tão bonito. Tá, ó. Tá bem nubladinho, não sei se tá dando pra ver. Bom, tá, né? E tá fresquinho, tanto que, ó, eu tô de maiô e tô com um casaquinho meio de chuva por cima. Só que o Mafsa é bom porque tem um monte de programação que dá pra você aproveitar indoor. Então tem, ó, tem a piscina aquecida que tá aqui, ó. Aqui, ó. Piscina aquecida deles, que daqui a pouco a gente já vem pra cá. E eu agora, no momento, tô atrás dos meus filhos, porque acordei, já corri, já fiz meu exercício matinal. Quando voltei pro quarto, eles já não estavam no quarto, porque aqui ninguém perde tempo, e estavam tomando café da manhã. E eles saíram do café da manhã e sumiram pelo hotel. Liguei pro Otávio e falei, poxa, onde vocês estão? Ele falou, ah, os meninos não querem mais parar de aproveitar, tá com várias novidades no hotel, eles estão querendo ver tudo. Então, tô rumo a encontrá-los. Vamos ver onde eles estão agora. E enquanto isso, enquanto eu não encontro os meus pequenitos, ó, uma visão geral aqui do hotel. Uma observação, eu falei, né, a quarta vez que eu venho, o Mafsa, ele é perto de São Paulo, uma das coisas que eu gosto dele. Ele fica uma hora e pouquinho, né? A gente tá nesse bloco aqui, a gente nunca tinha ficado. A gente sempre ficava num bloco que é lá do outro lado do restaurante. E dessa vez a gente tá nesse aqui. Então, uma coisa que eu super gosto do Mafsa é que ele é um hotel super perto de São Paulo, rapidinho de vir. Cara, a manutenção dele é perfeita. Todas as acomodações são enormes, mesmo o menor quarto deles é super grande. Tudo daqui é de excelente qualidade. A comida, o serviço, o atendimento. Ontem a gente chegou atrasado, né? Porque o jantar, eles servem até às 10 da noite. A gente chegou, era tipo, era 10h15. E aí, 10h30, eles encerraram meia hora mais tarde ontem o jantar. E acabou que meu marido não tinha servido ainda. Eles foram e prepararam um prato pra ele, fizeram na hora pra ele jantar, sem a gente pedir. A gente não pediu nada, a gente falou, não, imagina, a gente sabe que chegou no horário errado, a gente chegou atrasado, tá tudo bem. Meu marido falou, vou pegar os queijos e tal, que vocês não tiraram ainda. Não, o chefe foi até a nossa mesa, falou com meu marido, disse, fique tranquila, vou preparar. Preparou carne, preparou batata frita, fez um monte de coisa. Então, obviamente, assim, não é o ideal, né? O ideal é que as pessoas cheguem na hora. Mas a gente não conseguiu, em função do trabalho. E só pra dar um exemplo, assim, do que é o atendimento aqui. E já teve uma outra vez que eu vim, e que eu me lembro que eu fui pegar um café da manhã, um pão de queijo no lanche, que eles servem no meio da manhã, um lanche. Não tinha, já tinha encerrado o lanche. Eu falei, ai, Léo, não tem mais o lanche. Você acredita que depois eles me acharam no hotel e vieram com pão de queijo feito na hora? Eles são incríveis, isso é verdade, assim, ó. Ele não é um hotel barato, tá? Quem entrar no site vai ver, não é um hotel que tem uma tarifa uau, maravilhosa, super em conta, não é esse tipo de hotel, mas ele tem uma qualidade, tem um atendimento, é tudo, ele é totalmente all inclusive, então é um negócio que eu tô falando assim, ó, de coração pra vocês, que realmente é um lugar que eu amo vir, e eu vou parar de falar, né, que hoje eu tô falando mais que o homem da cobra, pra achar meus filhos, beijos. Gente, enquanto eu não acho os filhos que estão perdidos com o pai, eu vou mostrando as coisas que eu encontro pelo caminho. Esta aqui é a casa da árvore. Isso aqui é um quarto que dá pra você ficar hospedado. Meu sonho é ficar hospedado aqui, porque os meninos vão pirar. E aqui, ó, é o lago, tem um pedalinho, dá pra passear. E aqui, ó, é a academia, onde hoje de manhã a chilezinha já correu 5 km. E ali tem, ó, os pedalinhos, tem caiaque, parou de chover, que bom, vai dar pra aproveitar. Liguei pro marido pra achar os filhos e ele não atendeu. Olha que lindo aqui, ó. Esse aqui é o centro fitness deles, né? Onde tem aquela esteira e tal. E aí aqui o pedalinho, só que eles têm essa piscina aqui, essa área, que meio que imita uma prainha. E ali tem areia, ó. Delícia, gente. Adoro. Muita natureza. Ó, aqui tem o zoo deles. Eu vou ver se depois eu vou visitar. Aqui dentro eu vou mostrar, mas tem macaquinho, tem jacaré, é bem bacana, bem bonitinho, tudo perto, né? Isso também eu acho gostoso, dá pra ir andando. E é bem na frente também, ó, do lago. Eu tô ligando pro marido, isso é da caixa postal, por isso que eu não encontrei os meninos ainda. E aí eu digo, ai, vou esperar encontrar eles pra daí filmar. Só que daí eu fico encontrando as coisas e quero mostrar pra vocês e filmo. Ó, algumas coisas pra vocês verem que tem aqui, ó. Muita coisa. De tarde vou aproveitar o spa. Ó, aqui tem um espaço.
E a piscina, ela é climatizada, ó. Hoje, não, eu tô com um casaquinho, enfim, médio, assim, não sei, deve ter uns 21 graus, eu acho, ó, a galera, onde tá? Onde a criançada tá? Dá uma olhada. Tem galera aproveitando, gente. Eu confesso que eu prefiro que o dia esteja mais quente pra eu aproveitar a piscina, mas a criançada vai de qualquer jeito. Eu vou pra aquecida. Piscina mais mara de todas, essa aqui, ó. Deixa eu virar pra vocês verem. Aqui, ó. Tá vendo? Ela imita uma prainha. Ela vai descendo, assim, aos poucos, ficando mais funda. E, na verdade, ela é toda bem rasa. Eu vou lá mais de perto pra mostrar. A gente sempre aproveita muito quando tem sol essa piscina. E ela é muito boa pra criança. Muito. Super segura. Como é? Ela é bem rasinha. E ela vai ficando um pouquinho mais funda. Mas é um fundo que não é fundo. É tipo um laguinho. Meu, as crianças se divertem pra caramba aqui. Ó, aqui tem uma outra piscina pros mais pequenuchos ainda, ó. E aqui é a piscina das crianças um pouquinho maiores, um pertinho. E a dos adultos? Aqui, ó, do lado. Ó, agora eu vou adentrar o mundo dos sonhos, que o marido disse que as crianças estão lá no videogame, então acho que eles estão lá na cidade dos sonhos, estou indo pra lá. Então, ó, ali tem esses carrinhos pra levar a gente pros lugares. Então, o lugar mais longe que você precisar, vai de carrinho. Tem um personagem famoso na nossa família. Outra vez que a gente veio, o Kai pirou nessa formiguinha, fez eu tirar uma série de fotos aqui. Vou postar as fotos pra vocês verem aqui no vídeo, ele amou esse bichinho. Depois eu vou trazer ele aqui de novo pra ver. Olha que legal. Ó, gente, outra famosa atração daqui, o jacaré do Mapsa, dá pra entrar dentro dele, criança da pira. E a gente tá chegando na cidade dos sonhos. Eu tinha certeza que ia encontrar os meninos aqui. Também, ó, nessa ruazinha tem uma foto bem famosa do Léo, que a gente fez aqui. Eu vou postar pra vocês verem de uma das vezes que a gente veio. Adoro! Gente, quando falo famosa, é famosa na família, né? Aquela foto assim, todo mundo diz, ai, que amor, olha a carinha dele! É uma foto também que já pipocou em vários posts que eu fiz aqui do mapa, sai vídeos, então famosa nesse sentido, né? Não é que correu o mundo. Gente, mas olha que lindo, não parece uma cidade encantada mesmo? Tenho certeza que vou achar os bichitos ali dentro. Aí a pessoa chega no lugar que o marido disse que estava e eles acabaram de sair. E aí ela liga. E aí, da caixa postal, gente, eu sigo na saga de achar meu marido. Esse vídeo vai virar a procura pelo marido e pelas crianças no Mapsa, porque eu não consigo achá-los. E aí, já que eles não estão aqui na cidade das crianças, eu volto depois pra filmar com eles ali, tá bom? Daí eu mostro em detalhes como é ali dentro, mas é incrível. Gente, eu fiz 5 km na esteira hoje, mais 3 agora, andando no hotel atrás deles, né? Notícias atualizadas. Estamos no ping-pong. Vamos ver. Manda eles não se moverem do ping-pong que eu tô indo pra lá. Ave Maria! Mas é que dá pra entender também, né? É tanta coisa pra fazer que com certeza os meninos não vão querer ficar parados num lugar. Eles ficam pulando de uma coisa pra outra. Mas agora eu vou encontrar eles. A mãe, ela fica louca pra ficar longe do filho. Daí ela fica, ela começa a ter palpitação. Cadê o filho? Cadê o filho? Cadê o filho? Estava aqui. Não, não é ping-pong aqui também. Ah, é. Meu Deus do céu! Gente, eu andei o hotel inteiro atrás de vocês. Aqui. Não tô nem aí. A gente tava aqui. Olha. Nossa, vocês estão ficando bons nisso. Mãe, você pode brincar comigo disso aqui, ó? Mostra. Vamos ver o que ele quer. O Léo é mais grudinho comigo que o Caê. Se vocês repararem bem no nosso dia a dia. Uau! Mãe! Ah. Uma ficha pra... Sabe por quê? Que você quer jogar? O quê? Isso aqui? Ah, eu gosto disso. Gosto. R$5. Como é que é? Tem que pegar a ficha? É. Tá bom. Pega onde a ficha? Sei só, hein? Com a moça? Vou ali, ó. Peraí. Quem é a maior?
Bora, Léo. Cadê o Contra a mamãe. Tá no começou 1-0 já. É pro Léo. Sim, não valeu. Charmander é difícil de pegar, esse tá mais fácil. O Charmander. Qual que você quer, Caê? Esse é o mais fácil. Esse não é. Esse tá bom, Caê? Não. Gente, qual vocês acham que ele vai pegar? Será que ele pegará algum? Façam suas apostas. Olha lá, e aí? Vai rolar? Ai. Ah! Pegou. Gente, eu não disse que não tava bom? Acabou? Pegou um Charmander. Agora, atendendo a pedido do Leonardo. Ah, isso aqui vai ser legal. Adoro essa coisa de derrubar os outros, sabe? Porque tem um lado sádico, vocês nem conhecem, gente. É pra mamãe, hein? Nossa! Adoro essa coisa de derrubar os outros. Primeira! Gente, eu tenho certeza que Caetano será uma pessoa dos palcos. No evento que eu fiz na semana passada, ele invadiu o palco e ficou no palco. E olha onde ele tá agora de novo. No palco. Vai dar não, moço, no palco. Começou a anta dos eletrônicos, eu fico com o Léo nesse. E o Otávio fica naquele lá que cair. Ficou péssimo o eletrônico, gente. As três crianças brincando no videogame. Ó, o marido é o mais concentrado. É capaz de a gente sair daqui, ó, ele nem lutar. Eu sou o azul. Não. Fica aí. Nossa. Hã? Vamos lá. Quer sair na foto lá, Caê? Estão tirando foto em todos os bichinhos? Ah, eles estão fazendo a caça aos bichinhos, ó, que tem escondidos por aqui. Ó, oh, que legal, mataram. Caê, lembra da formiga? Qual? Da outra viagem que você tirou foto? Você já viu ela? Não. Vamos lá ver que eu vou te mostrar. Eu acho que esse macaquinho da outra vez que a gente veio não tinha. Tem várias coisas novas. Vocês querem tirar foto nesse? Ah, você quer ir no jacaré, pobrezinho? Tá pedindo faz 10 minutos. Vamos no jacaré, Caê. Não, amor! Ele já tirou! Corre, Caê! O jacaré! Eu tô indo! E agora? Entraram no jacaré? Gente, já é 1h30! A gente fez muita coisa! O tempo passou bem, você tem que almoçar. Vamos pra piscina? Então vamos almoçar antes da piscina, o que vocês acham? Não! Ó, o desespero. Então vamos. Vem, mãe! Tô indo. Será que eu entro aí dentro? Sim, a gente entrou, é da hora, a gente até entrou na pata dele. Na pata? Sim. Vamos lá, peraí que eu vou entrar pra filmar lá de dentro. E agora? Aqui é escorregadio? É, olha, ó, a gente... Nossa senhora! Dessa pata, a gente entrou... Ô mãe, liga a luzinha! É tipo caverna! Não, vem aqui, tem uma luzinha aqui que dá pra ver. Essa luzinha é água. É água? É mesmo. Vamos lá, vamos seguir. Agora a expedição. Agora tem uma que tem um fio maior ainda. Olha isso. Que eu acho que vai dar pra ver bem. Ah, é que tem bastante água, dá pra ver bem mesmo. E também tem um pouco de teias. É. E agora sair daqui. Agora, aqui, é, tá uma cara de alguma coisa. E aqui? Léo ria. E aqui? É um topo. É um topo! Aquele topo que a gente viu lá de fora. É um tronco. Ah, tronco! Nervosas, não vejam essa parte. Falando não.
Olha onde eles subiram. Vamos. Vai descendo assim, de bunda. Vai ralando aí a calça que a mãe comprou nova e já vai estragar. Vem. Tá, você quer tirar foto com os bichos? Então vai lá que eu tiro daqui, tá? Corre lá. Onde os dois foram pra mim de foto? Vou tirar, fiquem aí bonitinhos. Fiquem aí que eu já vou tirar. Vai ficar linda. Mas você não tirou. Calma, eu vou tirar agora. Ô meninito, hora de descer agora. Quero ver você descer. Vem. Ó, a Caia já pulou, ó. A Caia já tá aqui. Mas não, pula daí, pelo amor de Deus. Desce devagar. Cobra, tá bom, você vai na cobra também, vai lá. Vou fechar. Deixa eu só aproveitar, abre aí pra mostrar o quarto arrumado. Ai, que olho! Pera aí, amor, eu já vou fechar. Porque é difícil desse quarto, tá? Porque assim, a gente já ocupou, já bagunçou, faz essas coisas. Mas ó, pra vocês terem uma ideia do tamanho do quarto, é super grande. Mãe, todos eles têm... Mãe, isso é uma tapinha? Não, é o carregador, amor. Ó a vista, que delícia. Isso é um carregador? É. Tô de olho fechado, você tá me levando onde? Não tô enxergando nada, a gente tá de olho fechado mesmo, então eu não sei o que que eu tô filmando. Vai devagar, Caia, não me faz eu bater em nada que eu tô de olho fechado. Ai! O que que você quer me mostrar? Olha o que a gente dá pra você. O que que vocês me deram? A lua. É isso aqui? Tudo isso. O quê? Esse aqui foi... Ah! Tudo isso! Obrigada pelo presente, amor. Muito obrigada, amei. O que você vai me dar? Vamos ver qual presente eu gosto mais. O que você vai me dar? Oh. Posso abrir? Pera, ainda não. Abri já. O quê? Na verdade foi a própria Sabrina Joias que me deu isso aqui ontem. Não foi não, fui eu. Não foi, tá, tudo bem, foi você. Hora da piscina! Piscina aquecida, gente, é a cara do Léo. E agora, gente, vocês vão ver o final de semana inteiro com esse casaco, já tô avisando, tá? Porque ele é bom no frio, ele é bom quando não tá tão frio, ele é bom na chuva. Então eu boto tudo, boto maiô, boto ele por cima, boto roupa ginástica ele por cima, roupa normal ele por cima. A gente tá indo pra piscina aquecida agora, vou mostrar pra vocês. Eu não vou conseguir mais tirar os meninos de lá, porque eles amam. Esse já tira... Não vai quebrar o bicho, Léo, pelo amor de Deus. Vem, vamos entrar. Abre aqui a porta pra mim. Vamos lá. Abre. Gente, eu não falo que tem comida em todos os lugares. Porque aqui já tá acabando, porque eles já serviram o almoço, né? Já hora do almoço. Tem um bar, vou dar uma coisa pro bebê e o bonde. Nesta piscina. Claro! Eu preciso tirar o casaco, amor. Tem casaco ainda. Vai lá. Pegando fogo a piscina. Então tá bom. Ai, gente, agora eu vou fazer propaganda do marido, ó. Ele chega, ele arruma as cadeiras, bota toalha em tudo. Marido. Ele que arrumou os meninos, fez tudo hoje de manhã. Ó, gente, aqui não sei nem pra onde eu olho. Pra cá, né? Que eu tô segurando com a outra mão a câmera agora. Piscina aquecida, gente, num diazinho de chuva lá fora. É o que há, é tipo o paraíso na terra. E tá ruim? Não. Dava pra ficar aqui todo dia, né? Sim. Nossa, gente, se dava. Também. Mafsa, adota a gente. Quê? Mafsa, adota a gente, deixa a gente morando aqui. Não é uma boa ideia? É, muito. Uhul. Tomado. O que a gente tem agora, Léo? Quê? O que a gente tem agora? Almoço. Agora a gente vai almoçar. Vou mostrar pra vocês o buffet. Na verdade, eu tô chegando já no fim do buffet. Já fomos pra piscina. Ah, já foi pra piscina, mas vocês já viram. Eu vou chegar no fim do buffet, porque a gente aproveita tanto que a gente deixa pra comer lá no final. Então, não sei se o buffet vai estar impecável, mas é impecável também o buffet.
ficou esperando a mamãe servir, foi lá e serviu sozinho. Cadê nossa mesa, Léo? Aqui. Não corre com suco, please. Essa? Não, o papai pegou outra. A gente precisa de uma maior. Que vocês causam muito na mesa. Não dá essa aí. Vou deixar os meninos na recreação agora. Tem duas. Dois integrantes. Lá foram eles com a recreação. Aquele momento de pai e mãe descansa. Daqui a pouco eles voltam. Ó, a tia vai colocar o colete no Léo. Léo ainda fica na mesma idade do Caê, porque é de 3 a 6. E ele só faz 7 e daqui uns dias. Isso. Vamos lá, hein? Bia, esse moço aí que tá botando colete, ele é muito bom em caça ao tesouro. Ele é muito bom, então ajuda a gente que a gente vai precisar muito da sua ele ajuda. É muito bom. E esse aqui, ó, ele é tipo líder. Ele é sempre o líder. Sempre vai na frente. A gente vai precisar de um. Vamos juntar lá com a galera e procurar esse pirata maluco. Bora. E agora, amigas, para onde vamos? Spa. Crianças na recreação, o marido foi dormir, eu vou fazer massagenzinha. Porque esse spa daqui é um negócio. Eu sou a louca da massagem, né? Quem me acompanha no Instagram sabe. Amo uma massagem. Vou mostrar pra vocês o spa. Aguenta. Ó, o spa, gente. Delicioso. Última vez que eu vim aqui nesse spa, eu comprei o hobby deles. Eu falei, vou levar o hobby pra toda vez que eu vesti o hobby, lembrar da sensação da massagem aqui. Eu pedi pra Janaína se eu podia filmar a sala, ela deixou, ó, delícia, gente. Vou passar uma hora aqui na sala. Nossa, tem uma banheira lá. Uau. Com licença agora que uma hora eu vou desligar. Gente, a pessoa sai em outro planeta da massagem, vocês não têm noção. A minha cara. Eu tô ainda meio dormindo, depois eu gravo mais. Muito bom. Muito bom. Aquele momento da preguicinha que a gente fica no quarto e matando o tempo antes do banho. Leonardo no celular. Nem respira com medo que alguém arranque o celular dele. Caetano tava vestido de formiguinha, né, Caê? Gente, vamos tomar banho? Não. Sim, banho. Não. Banho? Sim. Então vamos, quem vai primeiro? Não! Você tá comendo comida do Brasil? Macarrãozinho. Vai, Caê. Eu tô comendo comida do Caí Japão. Com macarrão. Você tá comendo comida japonesa. Caê. Não vou tirar do Caê, então. Eu também, eu tô na comida japonesa, mas aqui vai ser só entrada. Eu vou servir mais uns 4 pratos aí. Eu também! Eu vou servir uns 20. Eu tô com fome, hein? Eu tô. Hoje é o nosso segundo dia aqui. A gente vai ter que voltar hoje. Ninguém quer, né? Estamos indo tomar café da manhã, já dei minha corridinha. Matinal por aqui. Ah, e agora o Léo descobriu que tem uma fonte dos desejos aqui, ó. Quer dizer, ele que disse que é uma fonte dos desejos. Ninguém disse. Aí toda hora ele faz um desejo lá. E o papai disse que é, né? Ah, a pena que a gente tem que ir embora hoje. Hoje o dia não tá dos bonitos também, mas a gente vai aproveitar pra dar uma passeada, ver bichinho, fazendinha, zoológico, tudo, e eu vou mostrando pra vocês, tá bom? E foi legal a caça ao tesouro? Sim. O tesouro era bom. Que delícia! Mas eu não gosto. Ah, tá. Mas e você? Você comeu os dois, óbvio. Eu não, ah, tá. Sobremesas estão montadinhas e lindas para mostrá-las. Esse pudim aqui, gente, vocês não têm noção. Café da manhã tomado, todo mundo energizado, na verdade todo mundo meio pesado. E a gente vai agora dar uma passeada pelo hotel, fazendinhas, zoológico, um monte de coisa. E eu vou mostrando para vocês. Ah, o Léo já tá ali, ó, só pedindo para ir no campo de futebol.
Já sei, menina viciada em futebol. Por ele, assim, ó. O hotel poderia ter campo de futebol e piscina, que tava bom. Caê não, Caê gosta fazendinha, gosta de tudo. Caê é tipo eu. Não posso ver uma coisa diferente, eu quero ver como é que é. Foto com o Pato Doido. Falei que o Pato Doido é o personagem que define eles. Você também quer o outro pato? Não, o casaco. O casaco tava naquele pato. Ah, e o casaco de ontem ainda tava naquele? Nossa, vocês andaram um hotel inteiro ontem, hein? É. Sim. Vem, vamos lá. O papai tá levando a gente pro outro lado. Ah, vamos. Eu vou mostrar onde a gente se organizou. Então mostra. Uau. Um guia. Aqui, ó. Aqui, tava bem aqui. Nossa, embaixo da casa da árvore. Esse corte é da hora. Esse quarto é da hora, Lavalando. Esse quarto é da hora mesmo. Vamos lá no zoológico agora. O nosso Caê, ele aproveitou tanto desde ontem que coitado tá sem voz. Eu fui o primeiro, eu fui o que mais aproveitou. Você foi? Fui. É, mas pelo menos você manteve a voz no lugar, né? O Caê deve ter gritado, feito um doido, perdeu a voz. É. Ecossistema. Ibicazuara. Nem sei falar, aqui é o zoológico deles. Vamos lá ver, Léo. Tem jacaré. Tem, né? Eu lembro do jacaré. Macacos. Macaquinhos eram muito fofos. Cadê o macaco? Ai, que fofo! Lá em cima, eu acho que eles estão reformando pra... Vão mandar os macaquinhos pra lá e o jacaré também. Sério? O jacaré é ali, ó. Porque eles estão reformando. Tem uma área bem mais bonitinha. Estão comendo agora. Ai, que fofo. Olha, pedindo mais. Parece eu na vida, quando vejo comida. Fico pedindo mais. Ah! Quase! Olha, ele faz até com a mãozinha, tipo, por favor. Será que vão acertar? Será? Será? Aí eu caí, gente. Eu caí que tá jogando, gente. Uhul! Muito bem, Caí! A alegria dele lá. Onde ele tá? Eu nunca enxergo esse jacaré aqui. Ai, ali, o ó, jacaré! Dentro da água. Olha aquela pedra na água. Ó, parece uma pedra, mas é o jacaré. É o jacaré. Ó, esse caminho aqui eu nunca tinha feito aqui por trás. Que bonito, ó. O Léo tá encantado com os apartamentos. Ele quer ver todos por dentro. Esse também tem piscina. Esse também tem piscina privada. Tem que pegar o 401 ou o 402. Tá bom, próxima vez a gente já anota. 401 ou 402, fechou? Ó, que linda vista, gente. E eu quero falar que aqui... Peraí que eu vou virar pra vocês verem minha cara. O que eu acho legal daqui é que realmente, mesmo que o tempo não tá bom, vocês estão vendo que o tempo não é bonito, né? A gente tá aproveitando pra caramba. Muito, tipo, não tem como não aproveitar. Não tem como. Ó, a gente foi andando e acabamos de nos depararmos com essa área aqui. Eu não me lembro também de ter visto todo esse lago da outra vez. Mas é tanta coisa que não tem como lembrar. Ó, aqui tiro ao alvo, pros adultos a gente já fez. Lá em cima, tirolesa. Adoro tirolesa, vou ver se eu faço. E aqui tem um avião que a gente vai ver o que é. Gente, eu sou louca. Não é tiro ao alvo, tá? Eu queria ter dito isso aqui, ó. Arco e flecha. Só que eu confundo às vezes as palavras e aí sai tudo trocado. É arco e flecha, não é tiro ao alvo, por favor. Olha onde eles invadiram. Olha o que eles invadiram. Vem pra cá. E aí, quem é que tá dirigindo? Ainda bem que é o pai. É o papai e a gente tá surfando na asa. Vocês estão surfando na asa? Sim. Olha, Léo. É, eu vi hoje milhares dessa. Ué, você disse que não tinha nunca visto uma teia assim? Hã? Você acabou de dizer que sempre quis ver uma teia assim e nunca tinha visto? Eu nunca tinha visto outro dia. Você só viu? Olha que linda! Aqui tem a igreja, ó. Eles têm uma capela também, super bonita. Chegamos em mais um espaço. Olha aqui, tem um moço que é aparecido. Ó, a gente vai ver viveiro, alhama, avestruz, pista de caminhada. Vamos lá, desvendar essa parte agora. Vamos lá. Thank you.
Eu quero tirar uma foto com a Lhama e com o avestruz. Super me identifico com esses bichos. Sabe esses bichos meio esquisitos, engraçados? Eu sempre me identifico. Sabe o que eu quero fazer? Ah. Ir pra piscina. Ah, imagina! Você é o maior fã do mundo de piscina. Vocês vão ser o guia. Vocês vão ter que mostrar o que, que tem de legal aqui. Tá. E aí, o guia fica pra trás? Não. Vai lá na frente, guia. Vamos? Ó, o mini guia já tá lá, ó. Vocês vieram aqui ontem sem a mamãe ou não? Não. Ah, ainda bem que vocês me esperaram. Também, ó, não era assim, ó, pavimentado. Era diferente antes? O Otávio é engenheiro civil, aí ele fica reparando em todas as mudanças estruturais feitas no local. Olha lá, viveiro! Caê, lembra aquele coelho enorme que se viu na neve? É um papagaio. Qual? Ah, mas tem arara mesmo, é lá do outro lado. Arara. Ai, gente, coelho. Chegamos no viveiro. Monte de bicho. Coelhinho, dá pra dar acho que comida pro coelhinho. Gente, eu tô impressionada com o peru. Mira o tamanho do peru. Gente, fala. Rico! Não. Acho que é um fazão. Será que é fazão o nome dessa fazão ave? Façam suas apostas, comentem aqui no canal. Isso é um fazão? Como é que é? Se inscreve aí no canal e deixe seu like. Ai, ele é todo envergonhado, tá se soltando. Pede um like aí, Léo. Vamos ver quantos likes você vai ganhar. 2000. Nossa, a meta é 2000 likes? Então tá bom. Se chegar a 2000 likes, você vai fazer um vídeo seu pro canal, só seu? Sim. Tá bom, então fechou. Eita. Ô, louco! Então vai. Caio vai pedir ajuda. É, é meio difícil. Vai pedir ajuda, daqui 2 minutos. Olha o jacaré. Acho que é só pra quem é maior, que nem aquela... Caio desistiu. Léo, conseguirá ou não? Comente aí no vídeo sua aposta. Comente aqui no vídeo se eu vou conseguir ou não. Nossa, ele tá se soltando, gente. Segura naquela parte mais altinha. Isso, filho! Boa! Boa! Gostei de ver. Ah, você quer que elas comentem nos comentários se o Caio subiu com a ajuda do papai ou sem? É. O que, que será? Eles e elas. Eles e elas. Ah, o outro. Vem, Léo. Esse aqui é lá pra virar. Cadê? Olha a cabeça dele, ó. É assim mesmo, vai que eu te ajudo. Por onde ele vai descer? Vem, Caê, volta agora. Vai. Não. Ah, meu Deus. Gente, não tentem imitar isso em casa. Os meus filhos, eles não são muito padrão. Nem a gente como pais, né, pelo visto. Gente, agora um momento que eu vou comentar uma coisa com vocês. Tem gente que me acha super louca, porque eu deixo os meninos fazer várias coisas, assim, meio arriscadas. Mas todos os riscos, eles são calculados, né? O pai tava ali por perto. Claro que podia ter acontecido alguma coisa. E só pra vocês saberem que eu não era assim, eu não era nada assim. Eu era aquela mãe mais medrosa da face da terra. Só que eu acho que é importante deixar eles se arriscarem um pouco. É uma forma de eles crescerem com mais autoconfiança. E aí, por conta disso, eu fiz um trabalho comigo mesma pra eu ter mais confiança, né, neles, porque aí eles aprendem a ter confiança neles também. Em, obviamente, expô-los a perigos, né? Então é só um parênteses no meio do vídeo. Um parênteses educacional no meio desse vídeo divertidíssimo. Leonardo encarnou a estrela do vídeo. Agora ele quer que vocês comentem nos comentários se ele vai conseguir descer sozinho. É. Jesus, da outra vez eu consegui. Vamos ver se agora eu consigo. Então vamos, desça. E alguém quiser ir nesse hotel que a gente tá, é Mavsa. Ah! Pronto, vai virar garoto propaganda agora do Mavsa. Ai, que linda essa horta. Você quer plantar e comer? Vamos fazer uma horta em casa, Tetê? Ah, gente, olha o recado. A fazendinha, ela tá sendo revitalizada. Ó. Bem-estar e conforto dos nossos animaizinhos, estamos revitalizando o pasto, todo esse espaço ocupado por eles na fazendinha. Durante alguns dias, os bichinhos ficarão em outro local, recebendo todo o cuidado e carinho que merecem. Então, nós não veremos hoje a fazendinha. Tô passando na frente, porque eu tô indo no pedalinho. Mas vou mostrar pra vocês aqui a brinquedoteca. Os meninos hoje não querem brinquedoteca, dizem que é pra beber, mas eles já aproveitaram muito essa brinquedoteca. Vamos lá ver se conseguimos dar uma voltinha de pedalinho. Dá pra andar ainda?
Eba! Bom, pega a batata ali. Então, vamos lá. Cada um ali, ó. Pega tudo. Vamos lá para a ponte. Todo mundo de colete. Vai lá para de lá, Léo, para os outros poderem entrar também. Eu deixo você pilotar no meu lugar, fica tranquilo. Caê, peraí. Dá para ir os quatro em um? Olha, não vai dar não. É sério? É sério. Então vai, vamos, vai você... Ah, eu vou com o Léo e você vai com o Caê, então. Não, Caê. Não, o papai. Eu vou com você porque o papai é melhor ficar com o Caê, Léo. Não. Então vem. É, eu vou, tô indo. Pera. Leonardo, ele não acha que eu sou boa no pedalinho, não vai ver uma coisa, eu só tenho mais força na perna que o pai dele. Eu corro todo dia, tá, Leonardo? Corro todo dia. Viu? Como eu sou boa? Não duvide de uma mulher. Só que a gente não vai poder fazer a foto dos quatro, perdemos. Otávio lá atrás. A gente entalou no Flamingo. Ó, também, né? Dirigir, coordenar movimentos, manobrar... Léo, tira o pé. Põe pra lá. Eu vou, mas você precisa tirar o pé daí pra eu poder dirigir o carro. Peraí. E aí, meninos? Tá acabando. Gostaram? Sim. Querem voltar? Sim. Acabou, gente. Até a próxima. Eles não querem mais se despedir de vocês, mas tchau, gente. Fui. Tchau, tô indo pro carro. Fui.